problema colocar o áudio aqui não, né? Você sabe que eu tô gravando um áudio. Tô usando um Tascam DR05. Esqueci de pôr açúcar no café. Minha sogra fica meio brava aí. Ela tem que acostumar, né? O açúcar faz mó mal. Ainda mais no café. Já pôr Coca-Cola, já pôr isso, né? Açúcar no café faz mal. Tem muito vídeo pra lançar ainda, né? Tem do LAC, né? Os três vídeos do LAC, o vídeo de Ouro Preto, aí tem os vídeos do Nordeste. Aí esse do Nordeste meio acabou me enrolando com os trampos. Imagina como é que tá o canal. Meu cabelo, um black zone, ela. Queria deixar crescer assim, ó. Aquele black. Como é que eu vou chamar? Cabelo branco. Como é que fala branco? Tem black power. Black Power, isso aí. Você fala que eu tô apropriando também, né? Não sei, tem que ter um nome aí. Um dos vídeos que tem. Tem três vídeos do LAC, né? Foram três encontros. O vídeo de Ouro Preto, que eu fiz o áudio lá com o Meijinho. E tem uns vídeos do Nordeste pra lançar, né? Esse aqui é só um update. Porra, e tem tanta coisa acontecendo, vamos dizer, no mundo pop, né? Que eu queria estar fazendo lá pro Tono Bar. Mas não tá tendo tempo. Nem o Thiago também. O Thiago começou a fazer faculdade de design agora. Deve ter que vir, Thiago. Tô com quase 30 anos, né? Vou fazer 30 anos. Meu Deus. Eu fiz 25, eu fiquei doido, mas eu não fiz 30. Fiz 30 ainda. Não tenho nada da minha vida ainda. Não tenho nada. Caralho. Vejam vocês. Coisas que eu acredito pra defender meu corpo, pra defender a minha existência. Eu sempre olho pra isso e falo, boa. Travestis, principalmente no contexto brasileiro, é a população mais vulnerável. Uma bala quase hétero, etérea massa complexa de não se entender. Um canalha quase hétero, ignorar amor por complexo, medo de nele se ver.